Nintendo Ban. Nintendo Ban. Bom, o vídeo de hoje é um agradecimento ao meu amigo Thiago Rodrigues. Ele entrou em contato comigo pelo e-mail, né, falando que sabe que muitas pessoas estão com dificuldade em baixar os jogos, principalmente os jogos novos, né, que o CDNSP parou de funcionar e acabou deixando muita gente na mão. Eu tenho muitos contatos, muitos amigos, então eu acabo pegando os jogos de forma mais fácil, só que o problema é que o link de repente não funciona mais, muita gente acessa e ele cai. Então ele perguntou se eu não queria usar para o canal um link dele de 1 TB, né, com a ajuda dele, e lógico que eu falei que sim. Então, brigadão mesmo, Thiago, pô, você é um cara 10. Então, estamos lançando a nuvem de 1 TB de jogos, somente NSP, TaxiCE é fácil de achar, para ser utilizado, né, pelo pessoal do canal. E já falo que vamos chamar mais pessoas, né, mais conhecidos, para ajudar a pôr mais jogos, principalmente, né, vamos dar ênfase aos lançamentos e, lógico, os jogos antigos, né, que são os mais, assim, digamos, requisitados. A nuvem inicialmente vai ser lançada com mais de 200 GB, só que a ideia da gente não é lotá-la, lógico, em uma semana, mas é ir pondo os jogos top e os jogos lançamento. Mas já tem Dark Souls, para você ter uma ideia, né, o remaster. Então, o primeiro convidado a participar, né, dessa gerência, dessa nuvem, é o meu amigo Luiz Gustavo, que anda ajudando demais o canal. Eu peço só uma coisa a vocês, né? Essa nuvem, né, você pode compartilhar direto o link, né, nos grupos e tal, só que daí você quebra o canal. Então, quando alguém pedir um lugar para baixar os jogos, passe o link do canal, a pessoa vai entrar, vai baixar, e daí ela pode se inscrever, deixar um like, né, isso aí ajuda demais a gente. Eu não fico mendigando like e inscrição, mas acho que você divulgar o canal e não só o link direto da nuvem vai ajudar bastante a gente. Então, isso aí. Muito obrigado, né, e agora vamos ao vídeo mesmo. Quase que eu estava esquecendo, se você quiser algum jogo, deixe nos comentários desse vídeo, que pelo menos nos primeiros dias nós vamos tentar pegar o jogo que você quer e postar na nuvem. E futuramente vai ser feito uma página para o canal Nintendo Ban. O Thiago Rodrigues já se digamos assim, se comprometeu a me ajudar nisso, e vai ter um lugar onde você vai poder pedir o jogo que você quer para que nós possamos pôr na nuvem. Então, agora vamos de verdade para o vídeo. Ao acessar o link que contém na descrição, você terá acesso à nuvem. A coisa mais importante é você descer a tela e vir aqui na planilha, né, dos jogos do Nintendo Switch. É muito mais fácil do que você simplesmente pegar e ficar olhando pasta por pasta. Na gravação desse vídeo, a nuvem não está muito cheia, mas quando você estiver acessando, pode ter certeza que ela vai conter muito jogo. Nós não vamos por tudo, primeiro porque não cabe, e tem muitos jogos que são meio assim, digamos, não são muito bons para a gente ficar ocupando um espaço precioso, mas pode ter certeza que aqui vai constar a nossa seleção de jogos preferidos e também, né, o que vocês forem solicitando para nós. Então vou clicar aqui na planilha, né, jogos Nintendo Switch. Então, abrindo a planilha, você vai poder ver o jogo, né, qual jogo contém e em qual pasta ele está. Todas as pastas vão estar organizadas por letras, né, e no caso o asterisco, que é qualquer jogo que comece com um número ou com qualquer caractere estranho. A planilha é muito importante porque ela vai te mostrar se o jogo tem update ou não, e se ele tem DLC ou não. Nós vamos sempre deixar ou procurar deixar o update mais atual. Tem exceções onde o Doom, o update do Doom é um jogo praticamente novo, tá? Então o Doom, quando sair uma nova update, a gente vai ter que manter o update, a primeira, que se eu não me engano tem acho que 10 GB, o jogo tem 15, e daí também a próxima update, daí sim na segunda update a gente vai manter apenas uma, tá? Então digamos que você quer baixar Zelda, você não vai conseguir achar tão fácil, porque Zelda não está no Z. O Zelda é The Legend of Zelda, então vai estar na letra T. O Zelda tem um update e duas DLCs. Já tem jogos como Mario Rabbids Kingdom Battle, tá? Um jogo muito bom, tá? Não é um RPG de turno, ele é um jogo divertido. Ele já contém 11 DLCs. E, por exemplo, ó, então digamos que eu quero baixar, sei lá, deixa eu ver algum jogo pequeno.
Ah, já temos Dark Souls, tá? Acabou de lançar e já é com a update. Então, digamos que eu quero baixar, deixa eu ver um jogo pequeno, só para eu mostrar aqui para vocês. Ah, Celeste. Celeste é um jogo pequeno. Então, ele tem um update e nenhuma DLC. Ele está na letra C. Então, vamos voltar agora para a nuvem, né? Para o OneDrive. Então, subindo aqui para a letra C, eu tenho duas opções para baixar. Eu posso clicar aqui no jogo, botão direito, e baixar. Ele vai baixar esse arquivo único no formato NSP. Por padrão, ele vai baixar para dentro da sua pasta download. Eu posso também selecionar o jogo e o update. Botão direito, tanto faz vir nesse daqui ou nesse daqui, e quando eu apertar baixar, ele vai baixar os dois num pacote zipado, tá? Então fica opcional a você. É só veja, né, que você tem que ter o espaço para baixar o jogo. Vamos depois implementar a planilha dizendo o tamanho de cada jogo, tá? Que isso não tem nessa gravação do vídeo, mas nós vamos melhorar. Eu pretendo até deixar a versão que está o jogo, o update, para você saber se você pode instalar normalmente quando você tiver com o console uma versão mais atrás, ou se você tem que usar aquele recurso do TinFoil e ignorar a versão, como eu já mostrei em vídeos do canal. Então, digamos que eu vou dormir e eu quero aproveitar a noite para baixar bastante coisa, ainda mais que eu não vou estar usando a internet e eu vou ter horas e horas, né, para o computador ficar trabalhando. Então eu posso vir numa pasta, digamos, por enquanto isso aqui está vazia, mas eu posso vir numa pasta e marcar vários jogos e clicar aqui em baixar e baixar vários ao mesmo tempo. Eles vão ser baixados tudo num único arquivo zipado. Isso é muito interessante, como eu falei, para vocês fazerem à noite. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? E vamos ver se nós pomos mais algumas pessoas que são feras em achar jogos, né, que estão interessadas e comprometidas, para passar esse conteúdo de ponta para vocês. Então, um abração. Eu só vou pedir um favor. Quando você compartilhar a lista, puxa, não quebra o canal, tá? Não vai, me pega só o link da nuvem e passa. Passa o canal, que daí a pessoa vai ver, vai se inscrever, e isso vai ajudar a gente a sempre estar trazendo conteúdo novo, tá? Então é isso aí. Obrigadão a todos, um super abraço e até o próximo vídeo.